E o que eu percebo? O tempo todo, músculo pulando, masseter pulando, temporal pulando. Ele estava apertando os seus dentes em vigília. Ele estava fazendo um bruxismo em vigília ali no meu paciente. Esse bruxismo em vigília é o hábito de apertar os dentes, de encostar os dentes enquanto está acordado, muito relacionado a hábitos de concentração, quando está lendo, escrevendo, jogando videogame, certo? Esse é o bruxismo em vigília.